Acho que sim, tá? Agora acho que tá filmando. Tá aqui, o Beda tá aqui, ó. Ó, o Beda tá aí, Rafa. Aqui do lado, você pegou ele? Esquerda, esquerda! Jonathan, esquerda! Não tô vendo. Ele recuou, eu vi ele agora. Tá tudo lá atrás. Recuou de novo. Aqui, ó, Jonathan, são 11 horas. Morto.
Oh, não, é free? É free? De 2 ou de 1? De 2, né? Vai direito ou meio? Meio lá, vamos meio lá.